Muito bem, boa tarde a todos. Queria dar, enfim, as boas-vindas e agradecer a presença da Associação Cívica Transparência e Integridade de Portugal. Estão presentes o senhor, não sei se é vice-presidente, ex-presidente da Associação, o doutor Nuno Cunha-Rolo, e o doutor Martim Agares, que penso que tem uma apresentação preparada. Esta reunião surge, esta audiência surge na sequência de uma carta que nos foi enviada, depois antes da interrupção para o orçamento, dos trabalhos para o orçamento, não foi possível a realização, e depois, apesar de já estarmos numa situação de em breve terminar os trabalhos desta legislatura, entendemos que colocar à consideração se ainda mantinham o interesse, e em boa altura mantiveram esse interesse. Pedimos desculpa pela hora, mas nesta fase final de funcionamento já estamos muito limitados em termos de agendas. E, portanto, sem mais delongas, dava aqui a informação de que a grelha de tempos é de 10 minutos, enfim, com aqui alguma latitude, e depois 5 minutos para cada intervenção de cada grupo parlamentar, os que estejam presentes, depois igual tempo para resposta pela entidade ouvida. E, portanto, reiterando os meus agradecimentos, passava desde já a palavra. Muito obrigada. Muito obrigado, boa noite, ou boa tarde ainda, a todas e a todos, e agradecer em nome da Transparência e Integridade da Associação Cívica o facto de nos terem recebido. Portanto, cumprimento todos os senhores deputados e senhoras deputadas e também a senhora presidente, e fazendo também votos dos enormes sucessos pessoais, políticos, portanto, para todos vós também este ano. Se me é permitido uma nota pessoal, enfim, faço questão de dizer que é com grande prazer que regresso a esta casa, enfim, numa dupla condição, aliás, porque fisicamente, porque a última vez que prestei aqui a audição parlamentar foi através online, portanto, resquícios dos tempos da pandemia. E, em segundo lugar, porque é sempre bom regressar a uma casa onde trabalhei durante quase 5 anos e onde fui muito feliz. Como alguns podem saber, eu já não sou presidente da TI, portanto, cheguei também... Nós também temos um limite de mandatos, portanto, tive 8 anos na direção, portanto, cheguei ao meu limite, e desde o outubro do ano passado. Portanto, estou aqui a pedido também da doutora Margarida Mano, que é a nova presidente da Associação, e que em face da sua impossibilidade, portanto, estar aqui presente, portanto, pediu-me para aqui substituir, digamos assim. Ainda que tenha sido no meu mandato que este pedido foi feito e, portanto, também faz todo o sentido que aqui esteja. Portanto, mais uma vez agradecemos a cortesia de toda a comissão, enfim, na pessoa da senhora presidente. Tentaremos ser breves. No essencial, dividimos aqui um pouco as intervenções. Nestes primeiros 4 minutos, digamos assim, também muito rápidos, eu falarei sobre o enquadramento e os objetivos da plataforma, e depois o Dr. Martim Agares, que é também o responsável pela execução do projeto em Portugal, portanto, o ponto focal, digamos assim, dos Integrity Watch da Transparência Internacional aqui em Portugal, portanto, fará a sua apresentação a dizer como é que funciona a plataforma. E depois, no final, estaremos, obviamente, ao dispor para qualquer questão que tenham presente. O Integrity Watch, portanto, falando um pouco do enquadramento, o Integrity Watch é um projeto, é um dos projetos mais recentes que a Transparência e Integridade tem no âmbito da integridade política. Nós normalmente costumamos ter sempre todos os anos várias campanhas e vários projetos e várias iniciativas. Tivemos a campanha Juntos contra a Corrupção, de onde, aliás, surgiu o embrião da Estratégia Nacional Anticorrupção. Tivemos também campanhas como o Lobby é Descoberto e algum Autarca Bom Governo nas últimas eleições autárquicas, e também o Caderno de Encargos para as legislativas de todos os partidos políticos, portanto, candidatos às eleições legislativas. Portanto, este é o último projeto que nós temos, o Integrity Watch. É um projeto financiado pela União Europeia
existe em 14, na verdade, enfim, 15 Estados da União, europeus, e também na Comissão Europeia, portanto na União Europeia, em que o Integrity Watch EU, que diz respeito à Comissão Europeia e ao Parlamento Europeu. Portanto, é uma ferramenta online, uma plataforma online, em que permite enfim, a todas as pessoas, especialmente jornalistas, pessoas investigadores, enfim, demais cidadãos, poderem visualizar, publicitar, sistematizar vários dados para a melhor identificação e avaliação dos riscos do fenómeno corruptivo. E quando digo fenómeno corruptivo, não quero só, obviamente, reduzir isto à corrupção, propriamente dita, questão como crime, como eu costumo dizer, vai da cunha ao crime, o fenómeno corruptivo. Ou seja, envolve também questões como a falta de opacidade, como a opacidade, perdão, a fraude, a falta de integridade, enfim, a má gestão e outros fenómenos afins. Portanto, a ferramenta visa promover a integridade, enfim, das decisões tomadas pelos políticos, consciencializar também o Parlamento de que a transparência e a acessibilidade dos dados dos deputados, dos interesses dos deputados, é um assunto público, primeiro, e depois também é um trabalho sério. Todo o trabalho que se faça, quer do próprio deputado, neste caso, quer dos serviços parlamentares, portanto, são trabalhos que devem se ter, são trabalhos que têm bastante impacto e seriedade política. E, portanto, não é uma dimensão menor estes registros e estas atividades, portanto, no funcionamento parlamentar. Por outro lado, também pode ajudar a que se partilhem, enfim, se construam lições aprendidas, enfim, e se reforcem e levem melhores padrões e normas anticorrupção e também a formular recomendações para enfrentar melhor a corrupção. Para terminar, só dizendo e fazendo aqui a ponte, aqui que o Dr. Martim Angarejo irá falar propriamente sobre a plataforma, dizer que atualmente esta plataforma, portanto, que existe desde julho de 2023, portanto, foi lançada dia 28 de julho de 2023, com dados, obviamente, com os dados do próprio Parlamento, os dados abertos, em formato, portanto, de dados abertos da Assembleia da República, e que se prendem com dados dos deputados da 15ª Legislatura. Claro que ambicionamos ir muito mais além, quer em termos de legislaturas, enfim, enfim, em termos dos próprios dados que estão disponíveis, enfim, mas sobre isso podemos falar mais tarde. Sem dúvida que o nosso objetivo é que se promova a transparência, a integridade, a igualdade de acesso, enfim, todo o processo público de tomada de decisões, tanto quanto possível, para que se possa, de facto, identificar melhor, enfim, e conhecer melhor a atividade do Parlamento neste caso. Muito obrigado, Hugo. Então, a palavra, Sra. Presidente, ao Dr. Martim Agreja. Obrigado, Nuno. Obrigado, Sr. Presidente. Obrigado a todos pela vossa atenção. Não sei se alguém ou se todos até terão tido a oportunidade de ver a plataforma, de explorar, já o tempo está a acabar. Portanto, não, tudo bem, tudo bem. Obrigado. Obrigado. Basicamente, como o Nuno descreveu, esta plataforma o que permite atualmente é ver a informação que já foi disponibilizada pelos deputados da atual legislatura. Neste caso, os dados mais atuais que temos e que estamos a analisar são os divulgados até à data de 18 de setembro. Foi na altura a data também em que vos enviámos a carta para pedir esta reunião. E por isso achámos que fazia sentido mantê-los atualizados também àquele momento. Aquilo que podemos ver é, num conjunto de gráficos
As categorias, as diferentes categorias das várias informações registadas nos vossos registros biográficos e nos registros de interesses, e também poder fazer essa, digamos, filtragem por categoria, seja pelo grupo parlamentar ou deputados não inscritos, que neste caso não existem, por comissão parlamentar, por círculo eleitoral, depois pelo nome também é possível, aqui no campo em baixo, que é um campo de pesquisa, em que podem filtrar por nome, por partido ou por profissão, sendo que ao selecionarem um filtro, vamos, por exemplo, olhando para os deputados desta comissão, Transparência e Estatuto dos Deputados, vemos que, em termos de número de deputados, estão listados 48. Isto é a informação que existe nos conjuntos de dados abertos e está a englobar tanto deputados que estão em situação efetiva, como suplentes, como os que renunciaram, etc. E isso é um filtro que está cá em cima pela vossa situação. Um dos pormenores creio estarão mais atualizados até será esta da situação e também a pertença às comissões, às diferentes comissões, eventualmente também aos grupos de trabalho. Porque isso são dados que estão num conjunto de dados diferente, ou um conjunto de dados que existe também isoladamente. Os restantes, se tiverem sido atualizados por vós e pelos restantes deputados até à data 18 de setembro, é essa informação que consta e que podem encontrar aqui também, agregada e com uma visualização mais fácil. Se não tiverem sido atualizados, é o que também podemos ver. Quer estejamos a falar, por exemplo, a nível de profissões, e esse é um dos pontos que nós ilustramos também na nossa carta, peço desculpa só para recuperá-la, em que, ficou contigo, não acho eu, em que existem alguns problemas na qualidade dos dados e da informação, por exemplo, a profissão advogada ou advogado, se calhar poderia estar englobada em, não sei, advocacia ou advocacia ativa, ou ser jurista, mas não estar inscrito na ordem ou não estar com a inscrição ativa, etc. São versões diferentes da mesma informação que poderia estar agregada de forma diferente. E isso tem que ver com a forma, com como os dados estão inseridos nos registros de interesses. A declaração sobre exclusividade ou não exclusividade, e depois em todas as secções, portanto, na secção relativa aos vossos registros biográficos, que é esta primeira que estamos a ver, e na outra, que é referente especificamente aos registros de interesses, há sempre uma tabela com informação por deputado ou por, digamos, entrada, por registro. Só para dar o exemplo da Sra. Presidente, se não se importar, em cada painel de detalhes temos o nome do deputado, o grupo parlamentar, a profissão, o ou a cônjuge, e depois hiperligações, links para a página específica do Parlamento, com o registro biográfico e com o registro de interesses na versão mais atual ao momento de agora. E duas, digamos, subsecções, uma referente ao registro de interesses, que é que podem ver agora no ecrã, com a lista de cargos exercidos há menos de 3 anos. Pronto, conhecerão estas informações, ou pelo menos as categorias, depois sobre uns ou outros, se tiverem consultado, conhecerão, se não, quando quiserem, poderão fazê-lo aqui também. Os cargos, os apoios, os serviços prestados, as sociedades que detêm ou não detêm, se tiverem declarado essa informação também, e as outras situações.
Há pouco, como eu dizia, existe o que nós podemos observar, existe muita disparidade na informação declarada pelos vários deputados, independentemente de idades, de grupos parlamentares, de círculos eleitorais, porque existe a liberdade para isso também. Se os campos estivessem mais fechados, exatamente, com respostas fechadas, seria mais fácil que a informação fosse mais facilmente analisável. Por exemplo, os nomes das entidades para as quais trabalharam, atualmente ou no passado. Enfim, há um conjunto de vários pormenores que poderiam ser melhorados na nossa visão, e acreditamos que possam concordar, para facilitar o escrutínio vosso e também de todos os cidadãos. Estou só a manter a página aqui na parte do registro biográfico, porque isto é um outro pormenor e que, segundo o que nos foi dito pelos serviços do Parlamento, a parte do vosso registro biográfico é do vosso preenchimento facultativo e é como é, enquanto que a parte do registro de interesses é de preenchimento obrigatório e atualização obrigatória, com certas periodicidades, etc. Mas o registro biográfico, em muitas situações, está completamente desfasado face à atualidade ou face àquilo que está declarado nos registros de interesses. Poderei dar alguns exemplos, se quiserem, depois, mas não quero agora estar a complicar. Por fim, só nesta parte sobre os deputados, sobre os registros biográficos, também podem fazer a categorização por idades, por géneros ou por regimes de bens declarados. Indo só para terminar a parte específica de interesses, temos duas subsecções quanto aos cargos exercidos, e isto estamos a falar sobretudo dos cargos, tanto aqueles que exercem a nível da Assembleia da República como fora da Assembleia da República, aqueles que o fazem, ou que o fizeram no passado. E, portanto, essa informação, como consta nos registros de interesses, nas declarações de registros de interesses, também está aqui descrita. E temos tabelas com, neste caso, um top 10 dos deputados com mais interesses declarados, com as entidades para as quais exerceram essas funções ou esses cargos, e as áreas de atividade profissional também declaradas. Outro dos pormenores que nós percebemos quando estivemos a fazer a nossa análise, e eu creio que pusemos também na nossa nota técnica, é que existe duplicação de registros ou de entradas nos registros e nas declarações de registro de interesses de alguns dos deputados. Por isso, caso queiram, convidamos a consultar a plataforma, pelo menos para verem isso no vosso caso, ou se quiserem convidar os vossos colegas também a poderem fazer o mesmo. Depois temos também a categorização por se os cargos eram remunerados ou não, eram ou são, se são atuais ou se já terminaram, e isso tem que ver com a existência ou a indicação de uma data de término ou não no registro, na declaração de registro de interesses, e se foram iniciados há mais ou menos de 3 anos. Novamente, a listagem com informação por deputado, neste caso por cada cargo. Por exemplo, o deputado Adão Silva foi vice-presidente da Assembleia da República. Ainda é? Pronto, então esta informação está atualizada. Obrigado. No entanto, não sei se ainda é presidente do grupo parlamentar do PSD. Pronto, obrigado. Eu não sou jurista e não tenho total noção das. Mas pronto, ainda é deputado da Assembleia da República, ou neste caso está a referir-se a um papel que ele teve, a um cargo que ele teve há duas legislaturas. Pronto. Por fim, neste caso há duas, porque era referente à de 2015 a 2019.
Portanto, a anterior não está mencionada aqui no registro. Quanto aos outros interesses, estamos a falar novamente de top 10 dos deputados, das entidades, e depois de uma informação que é a natureza desses interesses declarados, senhas de presença, sociedades por quotas. Depois, novamente, temos aqui a variação quanto à terminologia, ou senhas de presença, ou senha de presença, ou o mesmo termo, ou a mesma expressão, mas com maiúsculas, sem minúsculas, com cedilha, sem cedilha, sociedades por cotas, sociedade comercial por cotas, ajuda de custo, ajudas de custo. Desculpem, pronto, de facto há muitas informações que poderiam estar sistematizadas, harmonizadas e que facilitariam esta agregação e análise. E depois os tipos de interesse declarados, se são apoios, se são as sociedades detidas ou serviços prestados. E novamente uma listagem desses tipos de interesses. Se quiserem, eu posso ainda falar mais sobre o que existe noutras plataformas, mas posso passar a palavra, com certeza. Com certeza. Claro que sim. Não. Muito obrigado. Muito obrigada. Muito bem, obrigada pela intervenção e pela presença. Eu dei aqui latitude para podermos também ver integralmente o que tinham para nos apresentar. Passaria, sem mais demoras, então, à intervenção dos grupos parlamentares. É por ordem, não é? Começando então pelo grupo parlamentar do PS. É o Sr. Deputado Francisco Oliveira ou o Deputado Pedro Delgado Alves? Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito obrigado também à transparência e integridade pelas observações e pelas questões que nos colocam. Nós também, de certa maneira, guiámos-nos pelo pedido que, ou melhor, pelas questões que também tinham para colocar no pedido de reunião que interessaram, portanto também seriam algumas das questões que, se tiverem interesse, também podemos abordar, mas como focaram mais na plataforma, talvez também numa primeira intervenção me focasse mais na mesma também. Em primeiro lugar, tinha só duas ou três dúvidas sobre qual é a periodicidade com a qual atualizam a plataforma. Tendo em conta que, se ela fica discrepante com aquilo que são os dados publicados oficialmente aqui pela Assembleia e mais tarde pela Entidade pela Transparência, pode gerar ruído no sentido em que os cidadãos podem estar perante uma situação de que pode haver esse elemento de erro quando ele na verdade não existe. O que me leva a uma segunda pergunta, que é se têm e se comunicaram e pedir autorização à CNPD para fazer este tratamento de dados, uma vez que ele é um tratamento de dados que, não obstante estarem públicos, carece de autorização, quer a plataforma da Entidade para a Transparência, quer a que está disponível no site da Assembleia, enfim, beneficiam por via do RGPD do facto de terem resultante de disposições legais que as criam, porque verdadeiramente ela gera dificuldade. E o ruído que eu falava há instantes prende-se com, por exemplo, de algumas das coisas que podemos ver, de critérios que não são necessariamente correspondentes entre aqueles que são tratados nesta sede, critérios que, para efeitos da vossa classificação, introduzem na plataforma e que podem não bater certo. E depois outra coisa, que é a convocação do registro biográfico, que não tem nada a ver com o registro de interesses, prestação e obrigações declarativas, está fora do universo. É um CV do deputado que ele preenche num formulário, se quiser, quando quiser, e que pode estar extraordinariamente datado e até pode ter informação errada, literalmente errada, que não é fiscalizado por ninguém, no sentido em que quer a Entidade para a Transparência no futuro, quer a própria Comissão, através do Grupo de Trabalho, aquilo que olha, aquilo que verifica, antes de colocar no ar, são os registros de interesses. E para dar um exemplo, uso-me a mim próprio como cobaia, por exemplo, na identificação, por exemplo, de atividades profissionais. Eu sou docente na Faculdade de Direito da Universidade de Lisboa e, zelosamente, identifico a minha qualidade de docente da Faculdade de Direito da Universidade de Lisboa, uma entidade. Como há um centro de investigação que está associado ao meu grupo político, identifico o Centro de Investigação de Direito Público. Adicionalmente, porque as pós-graduações nas faculdades muitas vezes são organizadas por centros de investigação ou departamentos adicionais, aqueles três em qual presto atividades, designadamente o Instituto de Ciências Jurídico-Políticas, o Direito Económico e Financeiro e Fiscal e o de Direito Privado, também os identifico. E depois, quando se vai fazer uma tabelinha e uma contabilização, aparentemente a atividade profissional, que é uma, aparece como cinco atividades, parece que uma pessoa não tem tempo para fazer outra coisa senão estar a desenvolver estas cinco atividades que, na verdade, no fundo, ou são atividades de investigação que decorrem ao longo do tempo, ou são pontualmente realização de cursos breves, ou o que seja, mas que, obviamente, se não estivessem declaradas, era um problema porque não estavam declaradas. Tem de estar, o ponto não é esse. Mas, obviamente, como estão no universo de funções, isto vale
para este meu exemplo, mas imagino, por exemplo, para quem tem atividade empresarial, que basta que a desenvolva no contexto de um grupo empresarial, muito provavelmente pode ser presidente das mesas de todas as assembleias gerais das sociedades por cotas respectivas que estejam integradas no grupo, pode ter participação em mais do que uma, e na verdade, a estatística é relevante, evidentemente, mas tem que ter a dimensão interpretativa adicional sob pena de poder, como dizia há pouco, poder gerar esta dificuldade. E a minha pergunta inicial, a da periodicidade da atualização, prende-se também pelo que vi da base, eu volto a dizer, eu consultei no que ela foi lançada, agora dei-lhe uma espreitada de novo, parece-me que há um outro problema, que há bocadinho estava um bocadinho iniciado no exemplo do deputado Adão Silva, que é a mistura de períodos. Ou seja, há alguma sobreposição de contabilização de períodos de exercício, que também pode dar elementos para quem pesquisa na base de dados, de que o exercício de certas funções, como era aqui o caso há bocadinho vice-presidente da Assembleia ou presidente do grupo parlamentar, que até entre si são incompatíveis, que surgem em simultâneo. E até um acréscimo, porque se calhar, e depois acho que há remédios para isto tudo, quer da perspectiva da plataforma, quer da perspectiva da entidade para a transparência, com a qual já reunimos, o Sr. Presidente, eu penso que não haverá problema de fazer referência a isso, porque foi público a reunião que tivemos e o estado avançado em que eles estão, e até penso, não sei se já reuniram com eles, uma nota que deixaria, era interessante até reunirem com eles, porque do que nós já vimos da plataforma, ela tem muitas parecenças com o que aqui têm, ou seja, quer na possibilidade de pesquisa, quer na possibilidade de trancar campos e de eventualmente evoluir no sentido de haver categorias fechadas. Eu há muito tempo coordeno o grupo de trabalho para o registro de interesses, e muitas vezes vemos lapsos de preenchimento, que na verdade não são lapsos, é a mesma coisa a ser preenchida de forma diferente, ou com designações diferentes, e que depois estatisticamente gera uma dificuldade. E até há campos que entre si automaticamente deviam lançar um alerta. Se alguém preenche que é deputado de uma Assembleia Municipal, isto implicava logo preenchimento das senhas de presença sem que tivesse que preocupar logo à cabeça. Portanto, são estes automatismos que até ajudariam. Mas o ponto que eu ia deixar aqui neste ponto tinha a ver com a necessidade da destrinça também, porque o vosso exercício é diferente do nosso, neste sentido. O nosso é mesmo registro contabilizado de tudo o que está a acontecer, tudo o que mexe tem que ser declarado e em determinado sentido. Se quisermos, a qualificação, a avaliação, a categorização, depois já não nos compete a nós fora destas categorias. Mas, por exemplo, há também algumas circunstâncias em que o exercício de funções em determinadas entidades são por inerência de funções parlamentares e que elas surgindo como cargos em exercício podem parecer uma acumulação de uma atividade adicional quando na verdade são funções que só podem ser exercidas por deputados. Por exemplo, o Conselho Superior de Defesa Nacional, a CADA em tempos, é experiência pessoal, mas tinha que ser um deputado eleito para a CADA, tem ainda de ser um deputado eleito para o Conselho Superior de Defesa Nacional, tem de ser um deputado eleito para o Conselho Superior de Informações e uma série deles em que aquelas funções têm mesmo que ser desempenhadas por deputados. Portanto, é um bocadinho à partida o exemplo há pouco da docência. A docência traz mais 4 entidades à perna porque necessariamente estão associadas. Ali, em alguns senhores deputados ou senhoras deputadas, efetivamente, o exercício de uma determinada função trará como consequência que, por tem que ser um deputado que lá está, que também vai por essa via. Não me alongo muito mais e é só terminar, só para dar nota que penso que os trabalhos que a Comissão da, perdão, que a plataforma da Entidade para a Transparência está a desenvolver, eles reuniram connosco, tivemos uma reunião, Sr. Presidente, eu próprio como coordenador do Grupo de Trabalho e a mesa, em que nos mostraram qual era o estado dos trabalhos e, de certa maneira, algumas das questões que aqui colocavam sobre a articulação entre uma e a outra entidade está assegurada, ou seja, se nos há fornecida informação, a Assembleia deixará de ter que fazer ela a publicação destes registros, está na entidade da transparência, nós temos de ter um acesso prévio para fazer o controlo que cabe a esta comissão em relação aos deputados e aos membros do governo, nos restantes já não tem a ver connosco, e apenas relativamente à secção sobre registro de interesses, porque património e património não é da nossa competência. Portanto, sempre depois, se quiser responder a estes tópicos, mas para já eram estes elementos e muito obrigado pelos dados remetidos. Muito obrigada, Sr. Deputado. Enfim, se não for alterar muito aqui, só der esta informação. De facto, a Entidade para a Transparência pediu para reunir com alguém da Comissão. Nós entendemos que deveria ir, foi a Presidente, o Coordenador do Grupo de Registro de Interesse e a Mesa. A Mesa que é composta pelos dois Vice-Presidentes, assegurando assim também um pluralismo de partidos, digamos assim. E, de facto, foi muito frutuoso, porque, na verdade, na fase de preparação da plataforma da Entidade da Transparência, nós tivemos a oportunidade de trabalhar com eles. Por exemplo, nós temos que ter acesso, eles só podem pôr no ar a parte que esta comissão valida, depois da comissão ter validado. E, portanto, tem que entrar no workflow da própria plataforma, tem que haver um momento para a entrada da plataforma da
entidade da transparência tem que ter um momento para a intervenção daqui da Comissão. Portanto, só lhes dar nota de que este foi, da minha perspectiva e da perspectiva, acho que eu posso falar pela Comissão, um trabalho muito proveitoso. E, enfim, podia ter dado nota nisso no início, mas dou agora. Muito bem, passava desde já a palavra então ao Grupo Parlamentar do PSD. Senhora Deputada. Muito obrigada, Senhora Presidente. Quero, em primeiro lugar, agradecer a apresentação do Dr. Nuno Cunha Lobo e Martim Agres, penso que é este o nome. Eu sou engenheira. Isto, aquilo que me pareceu, é que vocês aqui reorganizaram os dados. Procuraram daqui, daquela, da, e fizeram uma base de dados com os dados. Por exemplo, eu até tenho ali um erro, que vocês dizem que nós somos 266 deputados. Só somos 230. Não sei quais são os outros. Estava ali em baixo, a rodapé. 48, 266. Agradecia, pois só vou. Que eu só depois fui ali ver e verifiquei. Pronto. Depois vi ali o top 10. Eu agora vou, efetivamente, quando chegar a casa, olhar para esta plataforma. Eu acho que o rigor, quando nós fazemos uma plataforma, o rigor tem que ser algo muito sério, porque temos aqui nomes de pessoas, cargos. Ninguém falou comigo, se calhar há coisas que eu já não tive tempo para alterar ou fazer. Eu acho que quando é lançada uma plataforma, se calhar vimos, já que temos esta comissão, não sei há quanto tempo é que a fizeram, se foi há 2 dias, há 3 meses, há 1 mês, apresentá-la. Porque é os nossos nomes que estão ali. Até podíamos ter corrigido, olha, não são 40, não são 266, são 230. Tínhamos corrigido o caso do nosso vice-presidente e se calhar também há determinadas situações que também não, vocês não têm conhecimento, como nós não tínhamos antes de entrar como deputados. E há aqui uma série de situações que eu não sei se percebeu e as pessoas ficaram um pouquinho, pelo menos nós deputados, pá, está ali o meu nome, top 10, top 10 do quê? Ganho mais, ganho menos. Eu, por exemplo, estou no top 10, nem percebo, até sou uma professora, o que era aquilo do top 10 que estava ali. Depois, como lhes disse, eu provavelmente, ou qualquer um de nós, poderia ter feito esta plataforma. Eu digo-vos uma coisa, esta Comissão da Transparência que nós temos aqui, eu até sou uma pessoa que já muitas vezes critico, porque nós... Eu agora já não critico tanto, porque nós somos tão exigentes connosco próprios, nós deputados somos extremamente exigentes aqui. E há pouco disse que tinha que dar os parabéns aos deputados e ao trabalho que foi feito, bem como aos serviços. Nem calculam o que os serviços vão ver tudo ao pormenor. Temos aqui uma nossa funcionária que trabalha connosco, é tudo visto ao pormenor. E parece que nós... Isto preocupa muito, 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 porque dá a sensação que nós, deputados, ao fazer mais esta plataforma, mais outra plataforma, que há algum problema com os políticos. Quando eu digo deputados, é com os políticos. E confesso, tenho 60 anos e mais uma plataforma, mais isto, quer dizer, mais uma agência para a transparência, mais uma comissão para a transparência... Caramba, nós somos pessoas. E isto assustou-me, confesso. Não assustou porque ninguém tem, não somos, os nossos nomes podem estar ali, porque somos, efetivamente, temos cargos públicos eleitos pelas pessoas. Mas, atenção, eu tinha aqui, vi uma série de perguntas que nos fizeram, e é sobre essas perguntas, se calhar fui eu que vi mal, não estava à espera de uma base de dados reorganizada das várias... bases de dados que existem e nós aqui na Assembleia temos também uma boa base de dados e foi através daí que vocês atiraram, foi através, é mais uma sobre mais uma. E agora, o que é que queremos daqui? Só a única pergunta, com isto tudo, o que é que pretendem? É só a pergunta que eu faço, porque eu tinha aqui uma série de perguntas que vocês nos fizeram e sobre isso não vejo nada. Por isso, o que é que pretendem com esta base de dados e o que é que a vossa associação pretende-se com mais esta base de dados. O que é que pretendem de nós? É só. Deputado André Coelho Lima. Queria cumprimentar os representantes da Associação de Transparência e Integridade e então dar aqui também uns contributos adicionais à intervenção que fez a minha colega Lina Lopes, relativamente ao seguinte. Isto
Eu penso que o ponto fundamental é nós tentarmos perceber, por uma questão de pedagogia, duas coisas que são aparentemente contraditórias. Em primeiro lugar, é obviamente fundamental a transparência e o consequente escrutínio que advém dessa transparência. Ninguém aqui estará contra isso. Mas há uma circunstância perniciosa que tem que ver com o preconceito que existe em volta dos dados que se divulgam. E o que significa, o deputado Pedro Godo Alves perguntou bem se isto estava autorizado pela CNPD, mas enfim, independentemente do mais, significa que estes dados não podem ser tratados como se de qualquer Excel se tratasse, sob pena de permitirem que sejam tiradas conclusões diferentes da realidade. Eu, mais uma vez, acho que toda a gente fez isso, não é? Portanto, o Pedro fez isso, eu fui ver o meu. E então eu sou um dos campeões dos interesses. Aliás, isto não sei como é que se chama aqui, chama-se top de interesses. Top de interesses. É pena ter o S, que podia ser top de interesse, e se eu ser um dos deputados mais interessantes, tinha muito mais graça. Mas no top de interesse, depois eu vou ver os meus interesses. E eles estão, 80% deles estão repetidos. Eu até pensei, bem, será que as datas... Não, são as mesmas datas. Portanto, eu sou gerente duas vezes da Sociedade de Advogados, que fui gerente antes de ser deputado. Sou gerente duas vezes das sociedades que fui gerente antes de ser deputado. Sou tudo duas vezes. E, portanto, avanço logo para os 10 maiores, quando as datas até nem sou, não é? Mas o que eu queria dizer mais era isto. Não é detectar, porque nós não estamos aqui propriamente para, pelo menos não quero ter esse atrevimento, para censurar, ou enfim, ou vejam como sugestões, aqui o vosso trabalho. Vocês fazem-no. Eu quero, sobretudo, eu queria, sobretudo, fazer alguma pedagogia para o seguinte. Atrás de cada um destes deputados, que aqui está, deputados e deputadas, está um ser humano. Um ser humano que a democracia e o funcionamento da República há de querer que seja o mais livre e independente possível. Ser o mais livre e independente possível é completamente contraditório com a ideia que aqui se tenta passar de quem tem muitos interesses está completamente condicionado. E este é, se me permitem, o debate que tem que ser feito e que a transparência e a integridade deve fazer, se me permitem. Porque eu não tenho nada a ver com a transparência e a integridade, a não ser que sou um defensor da transparência. Eu, desde que entrei aqui e nesta comissão, uso uma frase, às vezes gosto de usar frases para sintetizar o meu pensamento, que é máxima transparência, máxima permissividade, que é o que eu acho que deve existir nos cargos políticos. Porque, efetivamente, ser-se livre é ser-se livre financeiramente. E se ser-se livre financeiramente significa ser-se condicionado politicamente, é um problema. Aliás, é contraditório nos próprios termos. O que significa, e termino, Sra. Presidente, para não levar, peço desculpa, o tempo demais, o que significa que a cautela com que os dados, que todos temos que estar de acordo, de reveladores de transparência e sujeição ao escrutínio, quem vem para funções públicas tem obviamente que ser escrutinado, mas também acho que é importante não reduzir o nosso escrutínio a uma folha de Excel, e acho sobretudo muito mais importante do que isso, fazer este raciocínio, esta reflexão e esta pedagogia de que era suposto que de facto houvesse liberdade, desde logo financeira, entre outras, para permitir a liberdade de atuação política, e é exatamente o contrário que se diz quando se transmitem estes dados sobre transparência. Muito obrigado, Sra. Presidente. Obrigada, Sr. Peço deputado. Desculpa pelo tempo. Ora, é essa. O Grupo Parlamentar do Chega, Sr. Deputado Paulo Sousa, com a mesma latitude, naturalmente. Obrigado, Sra. Presidente. Quero agradecer, obviamente, a vinda aqui do Dr. Nuno Cunha e do Dr. Martim Agarês. Aproveitar para cumprimentar o resto dos meus colegas. Eu não vou fazer nenhuma pergunta relacionada diretamente com o site, acho que já foram feitas perguntas sobre esse assunto e já foi aqui falado. O que eu vou fazer tem a ver realmente com a vossa associação no fundo. Obviamente que o Chega é um partido que é totalmente a favor da transparência, aliás, é um dos partidos que mais tem lutado contra a corrupção, seja a que nível for, e com propostas concretas para tentar limitar os seus danos que tanto causam na nossa sociedade e que tem-se visto nos últimos tempos, portanto estamos completamente à vontade nessa área.
E achamos que realmente qualquer associação que trabalha nesse sentido é bem-vinda e nada temos a temer relativamente aos dados que possam ser partilhados ou não, apesar de concordarmos que por vezes uma superposição de demasiadas plataformas e demasiadas associações, se calhar já começa a ser um pouco exagerado e era preferível haver uma maior, se calhar, verificação concreta de um organismo ou de dois organismos, para haver uma independência, em vez de tanta soma em si. Tivemos agora ainda há pouco tempo, como falámos, na entidade da transparência, que é um organismo novo, e agora temos uma associação que no fundo parece seguir mais ou menos os mesmos trâmites. Mas voltando à minha pergunta, que eu quero fazer é o seguinte. Os senhores têm uma estratégia para Portugal 2030 com o título Portugal e Cidadãos Bem Governados e Livres de Corrupção. E no vosso número 2, na rúbrica de valores, falam na manifestação pelo grande de fatores tão importantes como ICIT, independência, abertura, transparência, ética, integridade, responsabilização, rigor, coragem, equidade, cooperação, respeito e defesa dos valores fundamentais do Estado de Direito e da democracia. Neste âmbito, uma das perguntas que quero questionar é qual é realmente a vossa esperança, de acordo com a prossecução destas atribuições e dos objetivos que atribuíram na vossa própria associação numa estratégia para implementar entre 2023 e 2030, qual é a vossa esperança que realmente Portugal mude no que diz respeito à corrupção? E que não digo que passemos a não ter corrupção, que isso obviamente sabemos todos que é bastante difícil, mas pelo menos acompanhamos os países da Europa do Norte e que a corrupção passa a ser um mal menor. Outra questão que eu gostaria de vos perguntar é se consideram que a corrupção é de facto um fenómeno existente na nossa sociedade, a moldes de exemplo do que muito recentemente o Presidente do próprio Supremo Tribunal de Justiça se manifestou, considerando a corrupção instalada em Portugal e criticando o poder político pela falta de vontade de fazer do setor judicial uma prioridade. Consideram ainda que a batalha da corrupção, a par dos mecanismos punitivos perante a sua descoberta, devia envolver várias dinâmicas sociais, como, por exemplo, a nível das escolas, haver uma sensibilização logo às crianças, que hoje são crianças, amanhã serão adultos, sob a gravidade dessa corrupção e o que ela provoca em termos do próprio país e das graves consequências que mais tarde vai trazer para o nosso país, que é algo que tem estado a acontecer nos últimos tempos. Também vi na vossa página de internet que vocês dizem que para suportar o trabalho nos diferentes domínios de intervenção, a associação candidata-se a esquemas de financiamento promovidos pela União Europeia e outros doadores institucionais públicos e privados, nomeadamente fundações apostadas em apoiar a luta anticorrupção. Quer perguntar se isto é correto e, sendo correto, que doadores privados são esses? Já que a transparência também terá que funcionar para ambos os lados. E se consideram estar quantitativamente dotados dos meios e recursos necessários para a luta que vocês propõem, que é lutar contra a corrupção e pela transparência. Finalmente, para terminar, presumo que tenham mantido neste último tempo, a atenção que vocês pertencem a um organismo internacional. Portanto, tanto a nível do organismo internacional como até desde 2023, quando criaram, presumo que tenham tido contactos com o governo, pelo menos governos estrangeiros, não sei se o nosso governo, contactaram ou não. E se foram ouvidos nesse sentido e houve alguma abertura para as vossas propostas relativamente a uma luta contra a corrupção e pela transparência. E se, para além disso, houve realmente algum esforço, seja a nível nacional ou a nível internacional de outros países onde já estão a trabalhar há algum tempo, realmente houve algumas medidas tomadas nesse sentido por essas organizações ou pelos próprios países. Eram as questões que eu gostaria de deixar. Obrigado. Obrigada, Sr. Deputado. Dou agora a palavra ao Sr. Deputado Carlos Guimarães Pinto, do Grupo Parlamentar da Iniciativa Liberal.
Muito obrigado, Sra. Presidente. Começo por aproveitar para cumprimentar o Dr. Nuno Cunha Rolo e o Dr. Martinho Gares, agradecendo desde já a exposição que fizeram aqui. E eu confesso que não partilho de uma certa reação um pouco corporativista que vi dos meus colegas. Acho que, efetivamente, ter uma visualização, mesmo que seja de dados que já existem, melhora sempre a forma como as pessoas conseguem entender entender os dados. Por isso é que a PORDATA acrescenta valor aos dados que o INE tem. E vocês claramente acrescentam, com esta visualização, acrescentam valor aos dados que a Assembleia da República providencia. Partilho de algumas preocupações, obviamente, sendo esta visualização bastante mais útil do que aquela que a Assembleia da República tem, é perfeitamente normal que muitas pessoas hoje recorram mais depressa a esta visualização que vocês criaram do que aos dados da Assembleia da República. Isso acrescenta uma responsabilidade desses dados estarem corretos e por isso também seria importante colocar contextualizações, por exemplo, esta questão dos 260 deputados. Eu consigo adivinhar porque é que estão lá. Estão lá porque houve substituições ou houve mais do que 230 deputados a apresentarem o seu registro de interesses. Mas para quem vê de fora, se não houver essa contextualização lá, eu fiz visualização de dados durante alguns anos, portanto, percebo muito bem de onde é que vêm estas questões e a importância de ter esta contextualização lá. Mas, mais uma vez, o facto de vocês introduzirem uma plataforma através da qual estes dados são mais visíveis e mais facilmente apresentáveis, dá-vos uma responsabilidade extra de garantir que os dados estão corretos, precisamente porque eu adivinho que vai haver mais portugueses a ir ao vosso website do que ao site do Parlamento, porque o vosso website tem melhor a apresentar estes dados do que o site do Parlamento. Partilho da ideia do meu colega André Coelho Lima de que ser livre também implica ter atividade fora daqui, ter tido e mesmo ter atualmente atividade, o que implica ter interesses e ser livre também implica ter isso. Importante é que esse interesse depois não influencie a forma como se exerce esta posição. Eu acho que alguém só é verdadeiramente livre a exercer isto se tiver uma alternativa fora daqui, e isso implica ter interesse. E por isso, mais uma vez, a importância da contextualização é importante. Colocar lá que o facto de alguém ter 10 ou 15 ou 20 interesses não significa que está mais subjugado ou condicionado, até pode significar exatamente o oposto. E uma organização como a vossa pode ter também essa responsabilidade de literacia, de educar quem vê os dados nessa perspectiva. Dito isto, acho extraordinariamente importante haver plataformas deste tipo e espero que haja mais em relação a outros temas. Uma pergunta que eu teria é se consideram ser necessário mais algum tipo de dados para este tipo de trabalho, se consideram que a forma como são disponibilizados os dados da Assembleia da República favorecem este vosso trabalho de tornar a visualização, ou seja, se há algumas melhorias técnicas que achariam que era importante a Assembleia da República ter na forma como providencia os dados para facilitar este processo, porque eu sei que muitas vezes as inaccuracies, como é assim, os erros têm muito a ver com a forma como os dados são inicialmente colocados. Uma outra questão que é, para além destes dados que são disponibilizados no site da Assembleia da República, os deputados fazem uma declaração única de rendimentos, património, interesses, incompatibilidades e impedimentos que é entregue no Tribunal Constitucional. Eu, entendendo perfeitamente a necessidade de apresentar um registro de interesses, incompatibilidades e impedimentos, acho que é extraordinariamente útil, gostaria de ter a vossa opinião sobre a questão da declaração de rendimentos passados e de património. Se consideram que o valor que isto traz para a transparência compensa o valor que retira em relação à privacidade de quem exerce cargos públicos, que são pessoas que também têm direito à sua privacidade. E uma coisa é estes dados
estarem nas mãos de uma entidade da transparência que pode depois comparar o que o deputado tinha no princípio e o que tinha no final. Eu acho que isso faz sentido. Se alguém entra aqui com 100 mil euros de património e sai com 5 milhões, nós não ganhamos assim tanto. Tem claramente que justificar de onde é que ele veio. Mas se esse valor justifica esses dados serem públicos, porque estão públicos para consulta, para qualquer pessoa pode consultar esses dados, até há jornalistas que depois fazem aqueles rankings, quem é que tem mais dinheiro, mais património, etc. Se da vossa perspectiva é justificado essa intrusão de privacidade que existe nos titulares de cargos públicos, ou se haveria uma forma desses dados estarem apenas disponíveis para um determinado grupo de pessoas e não para o público em geral. E, finalmente, está em processo um processo legislativo para o lobbying, para a regulação do lobbying. Eu gostaria de saber a vossa opinião sobre os projetos que estão em discussão e sobre o processo legislativo que está a decorrer e que poderá acabar de forma muito rápida. Muito obrigado. Sr. Deputado Pedro Algarve Alves, pede-me a palavra, se não... Era só pela condescendência para 10 segundos, porque me esqueci de uma coisa que tinha aqui nas notas. Era só por um ponto... Vá, 30. Um ponto que queria deixar só nota. Porque havia aqui um elemento que era o da informação não disponível que surge referido. Tanto quanto me apercebo, a informação não disponível são os campos em que não houve nada a declarar e que não tem nada declarado. Ou seja, por exemplo, também podem dizer, desta perspectiva de cruzamento e da coisa bater certo, dá a entender que alguém preencheu mal, mas na verdade é dados em relação aos quais não há nada a preencher. E portanto era esses dados, admito que possa não ser isso, se de qualquer maneira... Bem, muito obrigada, então. Passaria, então, agora... Não estão presentes os grupos parlamentares, portanto, passaria novamente a palavra a quem entendesse da Transparência e Integridade, Sr. Dr. Nuno Rova, faça favor. Muito obrigado, Sra. Presidente, e também muito obrigado pelas questões. Não sei se iremos conseguir responder a todas. Para algumas, naturalmente, também não temos totalmente a resposta, mas começaria por dizer o seguinte. É claro que, como todas as plataformas, esta plataforma tem ainda algumas insuficiências. Agora, quanto ao enquadramento e quanto aos objetivos, ela é perfeitamente muito clara. Ela não é uma plataforma, no sentido dos dados, inovadora, ou seja, os dados já estão na Assembleia da República. Portanto, não há aqui nenhuma questão de novos dados, digamos assim. O que acaba por haver é uma nova visualização, uma nova sistematização, algo que possa ser mais compreensível, mais acessível e mais transparente, digamos assim, os dados que foram extraídos da Assembleia da República. Portanto, se houver... Há um tratamento dos dados. Não, a questão... peço desculpa, Sr. Deputado. Não quero entrar em questões jurídicas. Não quero entrar numa discussão jurídica, mas provavelmente o diploma que a Lei 68/2021, que veio, que, aliás, aprovada para esta Assembleia da República, no respeito aos dados abertos e à reutilização dos dados abertos disponíveis pelas entidades públicas, é perfeitamente aberto a qualquer cidadão ou entidade pública ou privada. Mas eu não vou entrar para essa questão jurídica, entendemos que o diploma está perfeitamente, salvaguarda perfeitamente essa questão. Isto para não entrar, enfim, em princípios constitucionais como a administração aberta. Não estamos a falar propriamente de dados pessoais, propriamente dito, exclusivamente... são dados públicos e que têm a ver com as entidades, com deputados. Não estamos a falar propriamente da morada dos deputados, nem de outros tipos de dados sensíveis. São dados pessoais nos termos do RGPD. Desculpa a minha... Quase atrevo-me a dizer indignação, mas são mesmo dados pessoais nos termos da legislação sobre dados pessoais. Tem toda a razão que eles têm que ser públicos, por isso é que existe uma plataforma habilitada por lei para eles serem publicitados. E é isso que nos termos do RGPD habilita que ela possa ser feita. E, portanto, que tem regras de tratamento, tem possibilidade de impugnação, tem mecanismos para salvaguardar que aqueles dados pessoais daquelas pessoas, não é o exercício de cargo de deputado, é o que é que fez no passado, qual é o
o seu património, que participações é que tem. Trata este assunto a vários níveis, aqui, academicamente e em outros pontos. E nada contra também a ideia de haver um tratamento. Eu compenso o tempo, naturalmente. Não, mas, aliás, não parei. Mas é mesmo, desculpa, é da alma que vem. Efetivamente, é um tratamento de dados que não é autorizado. Bom, senhor doutor, faça favor. Muito obrigado. E, portanto, outra questão também no que respeita, obviamente, às questões que foram apontadas. Eu vou tentar um pouco resumir, apesar de poder também individualizar algumas das intervenções dos senhores deputados, mas houve aqui também várias intervenções no sentido em que dizer que há certos dados que estão repetidos ou podem estar repetidos. Mas esse problema é um problema que é algo que possa avisar os próprios visados, na medida em que, se estão repetidos, é porque também nos dados abertos disponibilizados pela Assembleia da República eles estão repetidos ou estão mal, digamos, ou estão desatualizados ou estão incompletos, e por isso, quanto a isso, enfim, não é algo que é de corrigir, sim, mas que deve ser corrigido na fonte, no site do Parlamento. E penso que isto é um ponto positivo, no sentido em que também alerta os próprios, os visados, os titulares dos dados, enfim, se quiserem, e que possam também fazer essas próprias correções. E de facto, nós reparámos nisso. Há dados que estão repetidos, há dados que estão, enfim, até com pequenas variações, até são incongruentes. Aliás, até há dados em que, curiosamente, os deputados colocam mais dados no registro biográfico, que não é obrigatório, do que propriamente no registro de interesses, que é obrigatório. Portanto, curiosamente, ou seja, têm mais dados, muitas vezes, no registro biográfico, ou seja, disponibilizam informação que não é sequer obrigatória, exatamente, e portanto, isso pronto, é algo que não podemos, como digo, a plataforma tem a sua própria razão de ser, no sentido em que as suas fontes são fontes meramente públicas, são fontes parlamentares, e os objetivos são, naturalmente, de dar uma maior transparência, uma maior leitura, maior compreensibilidade dos dados, e que depois tem muitas valências, como esta, em que os próprios deputados podem ser controladores, escrutinadores daquilo que está na própria plataforma, corrigirem, fazerem-se correções, fazerem-se modificações, fazerem atualizações, e, portanto, isso, enfim, penso que só será positivo. Claro que umas pessoas valorizarão mais agora certos valores, mas, enfim, mas isso, obviamente, da nossa parte, tentaremos sempre que haja a maior transparência, e também lutaremos, e aliás, e fizemos isso desde o início desta plataforma. Eu recordo que ainda em 2022, quando contactámos os serviços da Assembleia da República, havia um problema de omissão de dados quanto aos deputados da 15ª Legislatura, no que respeita à formatação de dados abertos, e não estavam no, os ficheiros não estavam de uma forma correta, e em dezembro de 2022 os serviços parlamentares fizeram essa correção, e portanto, e foi muito com base nesse ficheiro que nós, nesses metadados, digamos, dessa estrutura de dados que estava desatualizado, que nós, portanto, fizemos esta plataforma. Portanto, houve aqui também um sinal positivo, não é? Portanto, o próprio, também fizemos aperfeiçoar o próprio trabalho do site do Parlamento, dos dados que estavam disponíveis do Parlamento e também dos próprios serviços, do trabalho dos serviços parlamentares. Portanto, isto aqui, enfim, nós vimos isto como uma relação win-win, não é? Todos ganham, não é? É esta a nossa perspectiva. Ganham os serviços parlamentares, ganham os deputados porque corrigem a sua própria informação, ganham os cidadãos porque nós mostramos, não só aos cidadãos, enfim, em geral, aos jornalistas, aos ativistas, a todas as pessoas que, até a nível internacional, todas as pessoas que queiram consultar esta plataforma. Depois, também dizer que, enfim, no debate, o dilema, se isto tem algum preconceito por trás, ou se isto há aqui uma transparência, enfim, algo parece que camuflada,
ou que isto é demasiado, há demasiadas bases de dados. Enfim, a resposta é esta, quer dizer, há 15 países nos Estados Unidos, na União Europeia, que já têm esta plataforma, quer dizer, o Parlamento Europeu, aliás, a União Europeia, tem esta plataforma. Quer dizer, não percebo como é que... Aliás, e mais, esta plataforma só, e digo só, por tomara que, e obviamente nós defendemos muito mais dados do que estes, só respeita o registro biográfico e de interesses. Mas nada. E na nossa opinião deviam estar as remunerações, deviam estar as reuniões, deviam estar os contactos que os deputados têm, deviam estar a contratação pública, por exemplo, que é feita pela Assembleia da República. Deviam constar... quer dizer, isto, e eu estou a dar exemplos de outros Integrity Watch que existem noutros países da União Europeia. Portanto, não estamos aqui a inventar a roda e acho que... aliás, e depois, obviamente, em certos... para nós detectarmos, e cada vez mais... Enfim, é um pouco ingênuo pensar que o fenómeno corruptivo é cada vez menos sofisticado. É ingênuo. É cada vez mais sofisticado. E a detecção de conflitos de interesse é cada vez mais difícil. A própria transparência, já por vezes, em certos setores, não é suficiente. Há aqui questões de muito detalhe que fazem muita diferença. Aliás, como vimos no próprio Qatar Gate, no Parlamento Europeu. Não é? Quer dizer, é claro que quando depois os gates surgem, e os escândalos, é claro que as pessoas depois, muita gente se surpreende com isso. Mas nós temos que ter aqui uma abordagem preventiva, e educativa, pedagógica, e portanto isto não é uma questão pessoal, isto não é uma questão do indivíduo, isto é uma questão da sociedade, isto é uma questão de uma instituição pública. E portanto estas questões têm que ser tratadas a um nível que pensamos que deve estar... ao nível da responsabilidade das próprias instituições. E por isso, quanto à transparência neste domínio, sem qualquer interesse camuflado, pelo contrário, toda a plataforma, por muito que insuficiências tenha, e é verdade que tem, a começar pelos próprios dados abertos que são disponibilizados pela Assembleia da República, podiam, obviamente, podia haver muitos mais, mas infelizmente algumas informações estão omissas ou estão desatualizadas. Por exemplo, os membros dos grupos parlamentares de amizade. Há deputados, precisamente desta comissão, em que são membros de grupos parlamentares de amizade e que não estão, por exemplo, atualizados portanto, são funções da atividade parlamentar, não é? Isto está na atividade parlamentar, não está no registro de interesses? Isto está na atividade parlamentar, a composição das comissões, os grupos de trabalho, etc., está noutra secção do site, atualizado. Pois, mas é isso que nós defendemos, é que devia, essas informações que estão omissas, deviam estar atualizadas e deviam estar até em formatos de dados abertos e não estão. E, portanto... Eu tenho tudo na minha página. O dado que eu tenho é que algumas informações são omissas e estão desatualizadas. Públicos, não é? Mas muito bem. Vamos só deixar terminar. Bom, só... Os deputados. Só também para terminar e tentar aqui selecionar algumas... Bom, penso que relativamente... há aqui questões que penso que extravasam um pouco aqui a questão... já agora uma questão para não ficar no ar, os doador privados da transparência, integridade e associação cívica. Enfim, nós temos somos bastante criteriosos nesse domínio, ao nível das doações privadas, e, portanto, prezamos muito a independência a todos os níveis, desde a partidária a questões financeiras, e todas as doações que recebemos não só estão sujeitas a um escrutínio público
de um código de conduta que nós temos e de um próprio registro que nós temos de doações, como ainda estão publicadas no site da Transparência e Integridade. Nós, aliás, temos responsabilidades, não é só nacionais, nós temos responsabilidades a este nível, também a nível internacional. Portanto, convém não esquecer que a Transparência e Integridade da Associação Cívica é o capítulo nacional português do movimento Transparency International. Quanto à questão do lobbying, e se calhar já para fechar, enfim, há, obviamente, aqui fomos surpreendidos, aliás, não devemos ter sido os únicos, no que respeita aqui a algum tipo do processo legislativo no âmbito desta matéria. Enfim, provavelmente, infelizmente, vai-se legislar um pouco à pressa. E sem grande ponderação e sem grande estudo, aliás, como é muito habitual em todas as matérias legislativas e também estratégicas no que respeita ao combate não só ao fenómeno corruptivo, mas questões da transparência e da integridade. Um pouco tratados, ainda muito com uma mentalidade, enfim, muito, diria, tradicional, muito conservadora, e que já, enfim, já não devia fazer sentido no atual sistema de, enfim, de governo e de boa governação que nós defendemos. Muito obrigado. Muito obrigada, Sr. Doutor. Com isto, faça favor, Sra. Deputada, só para conceder a latitude e depois será, vamos terminar. Algo muito cirúrgico, aliás, estava, não tinha qualquer intenção de falar, mas tendo em conta que houve aqui algumas interrupções, parece-me importante esta informação. E, portanto, falarei de mim própria, porque será mais fácil. Naquele que é meu registro biográfico público, aparece que sou membro do Grupo de Amizade Portugal-Angola, São Tomé e Príncipe, Portugal-São Tomé e Príncipe, Catar, onde sou vice-presidente, e Portugal-França, que sou presidente. Isto existe no meu perfil, estou a dizer o meu porque será mais fácil, como no perfil de todos os deputados. Fiz uma busca através do iPhone, também é importante ter esta nota, não fiz através do computador da Assembleia, onde podia ir pelo portal do deputado, não, isto está público para qualquer um, apenas porque pareceu-me importante, depois de terem falado especificamente desta situação, eu ouvi o meu nome, não pesquisei o nome de mais ninguém, permitam-me, mas está em todos, eu pesquisei o meu nome, como é óbvio, porque não ia estar aqui a pesquisar o nome dos nossos colegas, mas o meu próprio, e portanto, esta é a minha situação no grupo. Foi o meu que pesquisei, não foi o de mais ninguém, atual, 15ª legislatura, e portanto, é os grupos de amizade a que pertence, em qualidade, faço parte deles, faço parte de 4, como já perceberam, 2 como membro, um sou vice-presidente, outro presidente, isto consta do perfil de todos os deputados relativamente a eles. Pareceu-me importante fazer este ponto de ordem. Exatamente na secção da atividade parlamentar. Está lá, isto faz parte da minha atividade parlamentar, bem como também, e também me parece que é importante deixar esta nota, é um ponto de ordem porque por vezes, sendo que nós temos aqui um papel fundamental naquilo que é combate à falta de transparência e achamos que a transparência de facto nas funções políticas é fundamental, da mesma forma que na minha atividade parlamentar constam todas aquelas que foram as minhas atividades nas relações internacionais, nomeadamente na representação internacional do Parlamento. Só era esta nota, Sr. Presidente, porque pareceu-me, no seguimento destas intervenções, que era importante deixar este ponto de ordem à mesa. Obrigada. Apenas factual. Nesse caso, muito bem, agradecemos imenso a vossa presença, os contributos, e, enfim, libertamos já a tentar do adiantado da hora. Muito obrigada. Mas se ninguém se opuser, eu por mim, muito bem, faça favor, sim senhor. Muito bem, então vamos tentar manter em 5 minutos, se conseguir, sim, está bem? Vou tentar, obrigada. Só para complementar e daí dar uma... sim, está. Uma nota de correção, e Nuno, peço desculpa se tinha chegado com a informação errada. Efetivamente, existe informação em conjuntos de dados abertos sobre a pertença a grupos parlamentares de amizade e também às comissões parlamentares, claro, às comissões eventuais. Agora não me lembro do termo.
Sim, é, exatamente. Exatamente. Agora não me lembro dos outros termos, mas exatamente. É, composição dos diferentes órgãos, etc. Exatamente. Essa informação existe, efetivamente. Nós não a contemplamos nesta versão da plataforma, mas é um dos objetivos. Gostaríamos que constasse também. Sim, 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 sim. Claro que sim, claro que sim. E obrigado pelas intervenções e questões de todos. O Nuno já respondeu a muitas delas. Eu vou tentar cingir-me àquelas que faltam e que sei, ou que posso responder. Quanto à periodicidade de atualização dos conjuntos de dados, é algo que estamos para definir, mas idealmente iríamos atualizá-los ou mensalmente ou quando fizesse sentido. Por exemplo, a legislatura vai terminar e, portanto, se calhar faz sentido agora, no momento final ou daqui a X meses, quando a informação terá sido atualizada por todos os deputados. Acho, não sei se o Nuno referiu há pouco, mas este exercício que, como a senhora deputada Lina Lopes referiu há pouco, talvez pudéssemos ter tido essa reunião anteriormente. Lamento, não aconteceu. Numa próxima, exatamente. Numa próxima. Também teve que ver com, digamos, a estratégia adotada pelos restantes parceiros do projeto, os outros capítulos da Transparency International nos outros países. Se este exercício, se a criação e o lançamento desta plataforma e a sua atualização, os ajustes, etc., servirem para perceberem que existem estes problemas com a informação, para nós isso já é um objetivo alcançado. E efetivamente, como o Nuno referiu, a informação é aquela que está disponível no site do Parlamento. Quanto à proteção de dados, eu neste momento não sei dizer muito mais, senão eles são dados abertos, como referido na página do Parlamento. Eu estou só a exibir a página específica. Os dados podem ser livremente reutilizados por qualquer instituição. Desculpem. A Assembleia da República disponibiliza dados abertos relativos à atividade parlamentar em formato XML e JSON. Os dados podem ser livremente reutilizados por qualquer instituição ou pessoa para a criação de novos conteúdos, devendo ser apenas mencionada a fonte, Assembleia da República. Estão organizados para as temáticas, etc. Pronto. Nós, na página sobre, que podem encontrar no canto superior direito, temos mais pormenores e essa referência também. Quanto à contabilização, à quantificação de cargos e também, digamos, aos números, tem que ver com a informação existe e esses registros existem ou em duplicado ou existem individualmente para os diferentes cargos ou funções nas diferentes instituições. Não estamos a dizer que de facto esses interesses são maus. Se eu fosse um dia deputado, não sei se estaria em exclusividade, não sei se teria a capacidade de o fazer, mas dependendo da minha profissão, era importante que eu tivesse uma experiência anterior que me permitisse acrescentar valor, desculpem, isto é um jargão, mas para a legislação, exatamente, e mesmo para o futuro, não poderia ser parlamentar para sempre. Reunião com a entidade para a transparência, não sei se o Nuno referiu, gostaríamos e tentámos, enviámos também um convite, aguardamos novidades. Informação não disponível e campos não preenchidos, só para vos explicar, se quiserem. Quanto a este campo de interesses, declarações potencialmente incompletas, isto foi simplesmente uma forma, para já, lá está, simples e muito, vou dizer, bruta, de dizer que é possível, caso estas declarações não estejam atualizadas, e isso pode dever-se a nós termos informação não atualizada,
ok? Ou aos deputados não a terem atualizado quando já devia ter acontecido, por alteração das circunstâncias, etc. E por isso nós ilustramos que, dos campos cujas informações podiam existir, existem 6, 5, 4, 3, 2 ou 1 campo que não estão preenchidos. Quanto à não disponível especificamente, e isso podem ver aqui, por exemplo, na parte da declaração sobre exclusividade, estamos a falar de um conjunto de deputados que foram deputados em algum momento, atualmente já não são, ou porque são membros do governo, ou porque renunciaram, ou ainda não tinham, à data da atualização da plataforma, as declarações de registro de interesses disponíveis no site do Parlamento. Desculpem. Número de deputados, 200... Vamos, estou a facilitar a vida hoje. Precisamente para se perceber a dimensão pedagógica que procurei falar há pouco. Não podem, os senhores se me permitem, presumir que um dado que não está preenchido é um dado potencialmente em falta. Porque ele pode apenas não ter nada para preencher. E depois a maior parte, 99% das pessoas que vão consultar isto, dedicam-lhe 2 segundos da sua atenção. E vão chegar ali a um de nós qualquer, e não me interessa os meus dados pessoais, qualquer um, 6 dados potencialmente em falta. Olha, está a esconder a informação. E é apenas um campo vazio, porque tem mesmo que estar vazio. Porque se tiver um nome, para pôr o nome da minha mulher, e eu for solteiro, eu não posso preencher esse dado. E não pode aparecer que é um dado potencialmente em falta, porque isso potencialmente causa uma imagem negativa desnecessariamente. Peço desculpa, mas pareceu-me um contributo importante nesta altura. Obrigado. Isso, obrigado. Força. Apareceu ali o caso da deputada Ana Catarina Mendes. E estou a falar porque apareceu especificamente ali o nome. E este facto não pode ser tratado assim. Isto são deputados que não chegaram a tomar posse, foram diretamente para o governo, são eleitos sim, mas não, como nunca chegam a tomar posse, a não ser que saiam do governo e retomem ao seu lugar de origem, portanto não... E tomam posse só a partir daí. Portanto, a forma como isto está pode... Não chegou a tomar posse. Tomou posse? Eu acho que não. A Catarina foi imediatamente para... Tem 60 dias, exatamente. E, portanto, foi dentro do prazo. Não, vamos ver. Sim, isso, mas não chega a exercer no sentido de... É sim, pode haver esta situação de alguém, no como estatuto, já temos 60 dias para preencher, alguém que está cá há 2 dias apenas e vai logo para o governo. Ai, não preenche, porque... Mas também vos digo, preenche lá. Exatamente. Preenche lá. Posso garantir que preencheu lá. Posso garantir, quer dizer, compreendo. Claro, claro. Mas pronto, vamos deixar o Sr. Doutor terminar para, enfim, se calhar vamos ter que retomar isto na próxima legislatura. Sr. Doutor, faça favor. 2 minutos, Francisco. Era só para dar a ideia de que às vezes o tratamento dos dados é incorreto, é muito sim, rapidamente. E dá uma eu, por exemplo, não sou negativa. Casado e apareço como casado e, portanto... Pode até dar problemas a todos. Pronto. Mas pronto. Muito obrigado. Obrigado. Obrigado a todos, novamente. Sim. Aquilo que, a nota que eu ia dar é que todos os, pronto, além da plataforma ser explicativa, todos estes gráficos, estes elementos gráficos têm um botão no canto superior direito em que há uma pequena descrição e de se a informação declarada está na parte do registro biográfico ou no registro de interesses. Mas, por exemplo, quanto ao seu caso, Sr. Deputado, é possível que a informação de ser casado ou não, não sei porquê, está assim. Podemos depois confirmar, mas em todo o caso eu acredito que não esteja, se é isso que me diz. Mas... Para alguém da informação que sai, é um rigor da informação. É porque o Sr. Deputado Carlos Guimarães Pinto, que já não está entre nós, na sala,
deixou uma pergunta muito importante à qual eu penso que só que não foi respondida pelo seguinte. Sem prejuízo das considerações sobre se é em cima da hora ou não a aprovação da legislação do lobby, mas os projetos que estão em cima da mesa correspondem em grande medida a matérias que estão a ser discutidas desde 2015 e estes projetos em cima da mesa acolheram várias sugestões até vossas, da transparência e integridade. Portanto, formulando melhor a pergunta, entre um processo legislativo que pode ser de fim de legislatura e percepcionado como excessivamente rápido e não ter, voltar a não ter a regulamentação do lobby que vem sendo discutida desde 2015, nos termos, aliás, em que fomos ao encontro das vossas preocupações, não é ainda assim preferível ter um regime do lobby aprovado? Como já disse, eu fui presidente da associação, neste momento não sou, portanto não posso estar a responder diretamente, infelizmente, a essa pergunta. O que a experiência nos diz, em vários até pacotes, se podemos dizer assim, anticorrupção e que tem a ver com questões da transparência e integridade, é que nem sempre, mais vale existir legislação do que não existir. Portanto, mas eu não, em abstrato, só posso responder em abstrato e pronto, e obviamente, e nós temos, obviamente, a própria associação tem trabalho produzido nisso, aliás, até trouxemos a última publicação que nós fizemos a propósito do lobby, ainda que não esteja propriamente atualizada, mas que estou certo que a transparência e a integridade estará disponível para, enfim, para enviar-vos até... Sim, também, sim, entretanto, já depois de 2019, sim. Obrigado. Eu não me lembro agora de mais nenhuma pergunta específica à qual eu pudesse ou eu soubesse agora responder. Quanto à contextualização para melhorar a capacidade de quem consulta a plataforma, e melhor entender a informação e perceber para que é que ela serve, claro, poderemos fazer esse trabalho e se estiverem de acordo, também gostaríamos de contar com o vosso contributo para isso. Quanto a outros dados, eu creio que o Nuno já referiu que outros dados do Parlamento poderiam ser importantes estar em formato ou em conjunto de dados abertos. E quanto aos dados das declarações únicas, pelo menos passadas, poderiam ser úteis se fossem disponibilizados. Eu não sei em termos de lei se isso já é feito ou não é feito. Pelo menos em investigadores académicos, eu creio que sim. Jornalistas e ativistas, podemos considerar, vou dizer, pelo menos do lado dos ativistas, podemos considerar-nos, vou dizer, parte interessada e, não sei se de legítimo interesse, mas pelo menos neste trabalho de crítica construtiva e de escrutínio da integridade na política, posso dizer também que sim, mas não nos cabe a nós decidir se isso será disponibilizado ou não. E agradecemos a vossa atenção. Quanto às perguntas que vinham na carta, não sei se ficou alguma em falta ou se gostariam de ainda responder alguma em concreto, mas é possível que a informação, entretanto, já tenha sido disponibilizada, por exemplo, quanto aos relatórios anuais previstos no Código de Conduta dos Deputados. A articulação com a entidade para a transparência e pronto, idealmente a possibilidade de melhorar a qualidade e pertinência da informação disponibilizada pelos deputados nas declarações únicas ou pelo menos nas de registro de interesses e eu creio que exato. O último ponto já tinha a ver com alterações legislativas eventuais.
Pronto, fez sentido. Agradeço muito, eventualmente, se assim for entendido e se podemos fazer alguma coisa que não tenha ficado esclarecido, quer da vossa parte, quer da nossa, enviar por escrito. Agradecendo-vos novamente. Obrigado. Obrigado.